O que está a acontecer neste estúdio é absolutamente indescritível. Está quase tudo. O Vasco Palmeirinho está a falar para a TVI. Agora, aqui não vamos a Mafalda Veiga está a fazer som ao mesmo tempo. Ainda, confesso que ainda não vi. O Fred está a testar a sua máquina. Os circuitos estão a ser testados ao mesmo tempo. Estamos a tratar de um emissor no Mendro. Estamos com uma manhã muito animada. Eu não sei, o que é que pode acontecer mais? Não faço ideia. Queres que eu cante um bocadinho? Se calhar isso não é boa ideia. Sem dúvida. E vai acontecer. A televisão tem que dar à rádio. Ao Vasco. Ao Vasco. Obrigado e bom dia. Ora bem, é agora? A rádio comercial vai entrar em direto e nós vamos entrar pela Mafalda Veiga com a música. Meu amor é ti. Se tu quiseres, sem assunto, sem medo, se te atreves a ser completamente tu, venha o que vier, agarra bem o mundo. Acredita o tempo, é sempre agora. Não há mais rodeios, desenganos ou demoras. Vê. Em ti ainda. Eu sei que às vezes muito perto desfoca e querer o mundo inteiro no peito sufoca, mas eu quero-te aqui, eu quero-te em mim. Meu amor é tempo, se tu quiseres, sem assombro, sem medo, se te atreveres a ser completa. Venha o que vier, agarra bem o mundo. Acredita o tempo, é sempre agora. Não há mais rodeios, desenganos ou demoras. Vê, o teu sentido és tu e a força que trouxeste em ti ainda. Eu sei que às vezes muito perto desfoca e querer o mundo inteiro no peito sufoca, mas eu quero-te aqui, eu quero-te em mim. Eu sei que ao longe há sombras ausentes, mas eu vejo tens um e o meu plano é diferente. Eu sinto a tua falta, não te quero largar mais. Só mais uma vez. Não te quero largar mais. É uma falda Veiga ao vivo. Sem ensaio, sem ensaio. Um ensaio em direto e tudo. Espetacular. É uma falda Veiga com Largar Mais. A música estreia em forma de videoclipe no site da Comercial ao meio-dia em ponto.